Explosão nuclear mais potente da história. Toma aí, a bomba vai de paraquedas, é isso? Bomba приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Sessenta quilômetros de altura a nuvem, meu irmão. Tem noção dessa porra? Ah, louco, doidão. O que é isso, cara? Que mundo é esse aí, cara? Eu sei que é um troço completamente utópico que eu penso aqui, né, em relação à corrida armamentista, em relação à corrida nuclear. É um troço utópico, né? Mas, mano, cara, quanto trabalho, quanta gente foi, mano, de qualidade irretocável foi, mano, jogado fora, né, cara? Quantas pessoas brilhantes foram jogadas fora para um trabalho desnecessário? Imagina se essa porra é pro bem, né? Quantas coisas a gente não teria já solucionadas, né? Por quantos problemas a gente não teria solucionados? É isso que eu te falo, né, velho? É um troço utópico, né? É um troço que você pensa aqui, você, mano, você põe em xeque o ser humano, né? Como um todo, e sua briga pelo poder que a gente sabe como é que funciona. Mas é muito louco, mano. É muito louco porque é um trabalho desperdiçado do cacete, né, mano? É tanta mente brilhante, porra, totalmente voltada para algo que não vai resolver os problemas necessários do mundo.